Eu quero pegar uma skin de mais ou menos 600 dólares. Agora tem a dúvida, né? Qual? Bayonetta Slaughter? Porra, essa baionetinha aqui é da hora, né? Se eu não me engano, eu não tenho nenhuma baioneta top. Será que a gente consegue ela com 2%, velho? 20 dólares. 20 dólares vira 571. Vamos na fé, mano. Para! Vamos, na fé, na fé. Para. Quero pegar ela com 2%. É nossa, é nossa. Tá lá, porra! Vamos, vamos! Já vou pegar ela aqui, irmão. Vamos, caralho. Vamos, vamos, vamos mil vezes aí, ó. Foram 4 tentativas, 80 dólares no total. 80 virou 570. Vamos, porra. Guys, quem quiser depositar aqui no csgo.net, deposite utilizando o cupom SORTE, que te dá 40% de bônus no depósito. Depositou, por exemplo, 10 dólares, recebe 14. 20 dólares, recebe 28. 30 dólares, recebe 42. 40 dólares, recebe 56. Então, qualquer valor que você depositar usando o cupom SORTE, você ganha 40% de bônus no depósito. Outro ponto importantíssimo. Você depositando no csgo.net usando o cupom SORTE nesse mês de janeiro, participa desse sorteio mensal incrível de 7 facas Doppler mais 7 luvas azuis. Valor aproximado R$43 mil. E para participar, basta depositar no csgo.net usando o cupom SORTE. Cada dólar que você depositar aqui no csgo.net significa um ticket no sorteio. Então, por exemplo, depositou um dólar, você vai ter um ticket. Uma chance de ganhar esse sorteio. 5 dólares, 5 chances. Agora vamos esperar chegar. Essa é, chegou. Chegou. Factory New. Eu já vou aceitar, velho. Já aceitei, velho. E veio com o nome em chinês, mano. Vale R$3.600. A gente fez 80 dólares virar 3.630. Porém, o clique nosso que valeu esses 3.600 foi de 20 dólares apenas. Deixa eu traduzir esse nome, que eu gosto de traduzir, né, velho? Foi. Jiangnan é bom. Hongji é o melhor. Quem caralho é Jiangnan e quem caralho é Hongji? Tá, né? Vamos dar uma olhada nessa faca lá dentro do jogo, né, mano? Que eu acho que a gente ganha mais. Tá lá, não veio com diamante não, mas veio linda, hein? Eita, que pariu, que faquinha nice, velho. Ó, fala dela, mano. Lindíssima, vou até equipar ela aqui e dar uma olhada nela dentro dela. Ruego, mano. Saulo, tem um morcego ali. Tem um anjo. Anjo valoriza. Deixa eu tentar identificar esse anjo e esse morcego aí. Asas de anjo, deixa eu ver aqui, ó. Ó, tá aqui a faquinha. Deixa eu identificar a asa do morcego. É isso aqui? Isso aqui valoriza? Lindíssima essa faca. Isso aqui valoriza? Isso aqui? Sim. Caralho, essa eu não sabia. Pra mim é novo. E se vocês repararem bem, tem o começo do diamante. Caralho, tem um meio diamante aqui, velho. Isso aqui seria o diamond, ó. Tem meio diamante, velho. E a asa aqui, ó. O inscrito falou que essa asa valoriza. Tem a asa também, velho. Colecionadores de Slaughter pagam bem nela. Aí, ó. Fala dela. Ela é pattern 489. 489. Asas de morcego e meio diamante, hein? Mano, pagou uns 8 mil, tá levando, hein? 8 mil leva agora. Promoção. No Pix aqui, ó. 8 mil levou. Colecionadores pagam muito mesmo, irmão. Cara, vocês estão falando sério? Isso aqui realmente valoriza? Mano, um fato que eu conheço é o diamante na Slaughter. Tem um meio diamante aqui. Ok, temos um meio diamante aqui. Perfeito. Mas essa asa aqui eu não sabia, velho. Calma aí, buff. Eu vou ver lá no buff, que eu acho que é mais fácil ver se tem overpay ou não. Não tem nenhuma venda Factory New. Não tem nenhuma venda Minimal Wear. E não tem nenhuma a venda Field Tested. Pelo visto, não é um pattern tão comum de se dropar. Porque senão teriam facas à venda. Não tem nenhuma desse pattern no mercado. Do buff, pelo menos. Normalmente tem várias. Bayonetta Slaughter 489. Caralho, só existem 10 desse pattern no mundo. A gente tá com a top 3 do mundo neste pattern. Somente existem 10. Apenas 10 no mundo inteiro. E a
top 3 do mundo é nossa. Caralho, é uma skin raríssima, irmão. Sem saber, ganhamos uma raridade, velho. E é essa faca, velho. Essa faca, velho. Foda! E ganhamos essa faca, né? Como de costume, né? No CSGO.net. Usando, é claro, o cupom SORTE, que dá 40% de bônus no depósito. Ganhamos ela com apenas 20 dólares. Em 4 tentativas, veio essa faca top 3 do mundo. Top 3 de 10. Só existem 10 dessa no mundo. Simplesmente sensacional. Eu não tô interessado se tem overpay, eu não tô interessado se vou lucrar com essa faca, porque o lucro já veio de qualquer forma. A gente pegou ela com 20 dólares. Agora que eu tenho uma raridade em mãos, eu tenho. Do caralho, velho. CSGO.net, cupom SORTE, 40% de bônus no seu depósito. E usando o cupom SORTE no CSGO.net no mês de janeiro, você participa do sorteio de 7 facas Doppler mais 7 luvas azuis no valor de 43 mil reais. Falou, te mandei o link na Steam, deixa eu ver, ó. Ah, que legal, legal. Aulas de Slaughter agora aqui, clã. Essa daqui seria a Zebra. Então, a baioneta Zebra, ó. Baioneta Zebra, tá. Essa daqui é a Zebra. Aí temos a Face. Nossa, tem um... Caralho, tem a cara de um palhaço nela, véi. Ó, os dois olhos, o nariz e a boca, que foda. Mas só tem pra M9, Huntsman e só. Pra Huntsman e M9. Caralho, essa eu não conhecia também, não. E essa daqui é a White Diamond. White Diamond. Confesso que eu não estou vendo esse diamante branco. Mas tá bom. E aí a gente ganhou essa do anjo aqui, ó. Tem a Fênix. Tá, essa daqui é a Fênix. Caralho! Pera lá, pera lá, pera lá. Ó aqui, a Fênix. Deixa eu mostrar um bagulho pra vocês. Lembra que eu peguei a minha Butterfly? Ela veio com o pattern da Fênix, porra. A minha Butterfly tem o pattern da Fênix. Fala dele, mano. Butterfly com o pattern da Fênix. E o anjo? Tá, o anjo não é aquele ali que eu peguei, não, velho. Daqui é do caralho, tá? É o diamante e o double heart, que seria o diamante com, com dois corações, velho. Isso aqui é só o coração e esse daqui é só o diamante. Isso daqui é do caralho. Essa flip aqui é do caralho, velho. A gente tem que ir em busca dela, velho. Do diamante, velho. A flip. Olha que flip sensacional, irmão. Essa flip é absurda. Isso aqui, ó. A asa. Realmente, velho. Realmente. Será que é o anjo na minha aqui? Eu não tenho certeza. Ó, nenhuma dessas tem isso daqui, velho. Seria o anjo negro? Por quê? Porque tá aqui, ó, em escuro, ó. Tem o White Diamond, tem o Black Diamond. Seria Black Angel? Pois bem, por ter só 10 no mundo... É, então, só existem 10 no mundo. E nós tem outros bagulho aqui também, ó. Tem listrinha, é zebra, coração... Diamante, asa. Tem tudo, tem tudo. Isso é tudo, clã. Ó, o importante é que a gente ganhou essa faca aqui com apenas 20 dólares no aprimoramento aqui do CSGO.net. Quem quiser depositar no CSGO.net, deposita usando o cupom SORTE, 40% de bônus no seu depósito.